clmbrasil.com.br. Todos os dias, diretamente na sua mão. CLM Notícias informa: terremoto de 4.0 no interior do Maranhão. Segundo o Laboratório Sismológico da UFRN, o epicentro ocorreu a aproximadamente 10 quilômetros de Itapecuru-Mirim. Outras cidades da Baixada Maranhense também sentiram o abalo. Um terremoto de magnitude preliminar de 4.0 foi registrado na região da Baixada Maranhense nesta sexta-feira, no dia 4. Moradores afirmaram terem sentido os tremores durante a madrugada e início da manhã, o que foi suficiente para abalar alguns móveis das casas. Segundo o Observatório Sismológico, que opera as estações de rede sismográfica brasileira, RSBR, o tremor teve o epicentro a aproximadamente 10 quilômetros do município de Itapecuru-Mirim, por volta das 7 horas da manhã. Outras regiões que sentiram abalo sísmico foram Bacuritiba, Cajapió, São Bento, São João Batista e São Vicente Ferrer. Em 2017, ocorreu um tremor de magnitude de 4.7 na mesma região, próximo à Vargem Grande. Na ocasião, o fenômeno também foi sentido em São Luís. Funcionários dos prédios no centro tiveram que sair às pressas. Na época, o tremor também chegou a ser sentido na cidade de Teresina, no Piauí. Na região, clientes que estavam na agência da Caixa Econômica Federal deixaram o banco correndo após sentirem o abalo. Mais informações, acesse o portal do CLM Brasil e fique por dentro das principais notícias do Brasil e do mundo. Se inscreva no canal CLM Notícias, ative o sininho e compartilhe essa notícia em suas redes sociais.